Um incêndio em uma usina de açúcar e álcool em Paraíso consumiu mais de 5 milhões de litros de etanol de um dos tanques. O trabalho de combate às chamas deve durar a noite inteira. As chamas começaram em um dos tanques onde estavam armazenados 5 milhões de litros de álcool. Os bombeiros ainda não sabem o que pode ter provocado o incêndio e se houve alguma pessoa ferida. E a informação é de que o fogo atingiu um segundo tanque com a mesma quantia armazenada. Todas as equipes estão empenhadas em resfriar os outros tanques de etanol que também estão do lado.